seu túnel. A galera tá animada. A água não está tão fria, eu acho. E olha lá, já estão tirando a roupa. Os tênis já estão se preparando. O túnel, ele é escuro, 65 degraus. Tem morcego, que eu falo que é andorinha. Os morcegos, tem um cabelo, tem alguns morcegos lá dentro. Eu falo que é andorinha. A gente, alguns podem deixar... As pessoas podem deixar as coisas aqui. Se tiver alguém vigiando, né? Aqui até hoje nunca houve roubo, né? Pode deixar as coisas aqui, encontra um bichinho e os outros descem. Lá tem uma piscina natural lá na ponta. Aqui é a entrada do túnel. É, a entrada do túnel. Uma parte do pessoal tá lá dentro, a outra parte está descendo. Estamos em 15 pessoas, um grupo menor é bem melhor para conviver e interagir dentro disso tudo. Acabou! Desarmar o acampamento!
Ó, se preparem pra pegar testado amanhã, hein? A perna vai doer muito. Vamos subir? Força, galera! Força na peruca! Agora subindo a trilhazinha que vai dar acesso à pousada da praia. Aí uma trilhazinha aqui, na metade do percurso. É de meditação. Aí essa trilhazinha aqui vai chegar lá no campo da praia, onde tem um restaurante. É o caminho mais curto até lá. Vai, tô tirando foto também.